Olá, Infantil 3. Como é que vocês estão? Assim, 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 assim. Olá, meus amores. E a família assim, assim também, não é verdade? Olha só, olha como tia Lau chegou, gente. Olha o colorido de tia Lau. Por que você veio assim, tia Lau, tão colorida? Olha o colar de rosas da tia Lau. Nossa, tia Lau, olha o anel da tia Lau também de rosas. Olha só, na cabeça também, tia Lau. Nossa, tia Lau veio muito colorida. Não foi, gente? Então, olha só, gente. Olha só como está o quadro da tia Lau. Que coisa mais bela, gente. Ai, muito colorido. Tem muito colorido, tem muita coisa. Tem sol, tem animais, tem bastante flores. O que é que a tia Lau vai falar? Olha só, gente. Olha, vocês lembram que tia Lau falou sobre as 4 estações? Não foi isso? E vocês fizeram a tarefa de vocês, a coisa mais linda. Teve gente até que postou, gente. Não foi sobre as estações, não foi do frio, do verão. Estão de parabéns. Então, vocês entenderam direitinho. Muito bem. Então, olha só. Hoje é dia 23 de setembro, certo? Só que ontem foi dia 22 e foi o que mesmo? Foi comemorado o quê? A abertura da estação. Qual é a estação? Primavera, gente. Isso mesmo. A primavera, ela começa no dia 22 de setembro. Então, foi ontem. Isso mesmo, gente. Olha só. A primavera é a estação melhor que tem. Tia Lau gosta de todas, mas a primavera faz toda a diferença. Por que a primavera faz toda a diferença, gente? Olha só o colorido. Gente, que maravilha, né? Pura natureza, não é verdade? Então, é a estação que traz o quê? As flores, gente, olha só como está bonito, né? A primavera é a estação que traz as flores. E o verde, ele renasce, olha só, tão lindo, fica tudo muito verdinho, né? É uma festa cheia de quê? De cores. Gente, olha só como está colorido aqui o quadro da tia Lau, não é verdade? Então, olha só, outra coisa. Olha quem chega junto. Alguns animais chegam junto com a primavera, não é verdade? Então, os passarinhos, eles vivem o quê? A cantar aqueles cantos lindos, não é verdade, gente? O perfume das flores, olha só. E as abelhinhas? O que é que elas vão fazendo? O mel, gente, não é verdade? As formiguinhas também chegam junto, não é? Vão se alimentar. Cada um faz o seu papel. Que maravilha, gente. Olha só. A primavera é a mais querida. Ela pinta toda a natureza, não é? E deixa a vida mais o quê? Mais colorida. Ela deixa a vida mais colorida com esse encanto aqui de cores, gente. Ai, que maravilha, gente! Viva a primavera! Viva! Eita, é a estação mais querida, mais alegre. Os jardins ficam assim, cheios de flores. Olha que coisa linda, né? Para tirar fotos, né? Eita, que maravilha! Então, tudo isso temos o que, gente? Que preservar, não é? É a natureza, temos que cuidar, amar.
É isso aí que temos que fazer, não é verdade? Então, olha só, o que é que vocês vão fazer? Vocês vão fazer um trabalho para tia Lau bem bonito sobre essa estação, não é? Qual é a estação? Primavera, não é verdade? A estação que traz as flores, como tia Lau falou, os animais, o verde fica mais verde e é muita beleza, é muito colorido. Por isso que a tia Lau veio assim, olha, bastante colorido aqui. Tá certo, gente? Então, olha só. Vocês vão aí, né, com a ajuda da mamãe, vocês vão fazer um belíssimo trabalho, tá certo? Faz na folhinha, porque fica melhor, tá certo? Vocês vão fazer jardim, vão desenhar animais, o jardim cheio de flores, pode fazer colagem, pode pesquisar também na internet, pode usar papel picadinho, bem colorido. Se não tiver, vai pintar bem colorido, né? Vai fazer o sol também. Gente, eu tenho certeza que vai sair cada trabalho lindo em comemoração à estação da primavera, gente. Muito bem. E vocês entenderam direitinho sobre cada estação, não é isso? Vocês aprenderam mesmo. E aí vocês vão brilhar mais ainda com essa estação. É o quê? A estação mais querida, que pinta toda o quê? A natureza e deixa a vida mais colorida. Então, capricha nessa atividade, certo? Aí olha só o que é que vocês vão fazer. Aí a mamãe vai botar lá, olha, primavera. Aí quando vocês terminarem, a mamãe vai escrever lá com a letrinha dela essa frase: Viva a primavera. E vocês vão copiar essa frase 2 vezes. Olha só como a tarefa está, olha. Eita, que maravilha. Viva a primavera. Vocês copiam com a letra bem bonita 2 vezes e escreve o nome de vocês completo. Só isso. E a mamãe vai postar lá. Tia Laura está ansiosa para ver essa beleza que vai ser o trabalho de vocês. Combinado, meus amores? Então, olha que maravilha! Espero que vocês tenham gostado da aula, porque tia Lau está tão feliz, sabe por quê? Porque tia Lau ama a natureza. Tia Lau é apaixonada por flores. Hã? Bem colorida. Tia Lau gosta de qualquer uma. Então, capriche na atividade e até a próxima aula, tá certo? Tchau, meus amores. Fiquem com Deus.